O 13º Fórum Econômico Mundial da América Latina, realizado em São Paulo, teve a presença de Pelé, do governador Geraldo Alckmin e do presidente Michel Temer. Em meio a debates de economia, Pelé lembrou que esqueceram de falar de futebol. E hoje, depois de passar todo esse tempo, hoje eu vejo a importância que foi o futebol para o nosso Brasil. Porque o Brasil se tornou um dos países mais conhecidos no mundo por causa do futebol. O tema do fórum, também conhecido como Mini Davos, foi América Latina, ponto de inflexão, criando uma nova narrativa. A última vez que o evento foi realizado no Brasil foi em 2011, no Rio de Janeiro.